aí, gente, linda gente querida do canal. Tá, Alessandro na faxina, né, Alessandro? É. Só Alessandro não, tá, gente? Também faço. Mas é de noite, Alessandro vai tá dando a varridinha no canto da janela, Alessandro. Tá ventando pra caramba, né? Tá ventando bastante. O vento tá aqui, ó, o vento frio. Deixa eu vir pro lado de cá pra mostrar, gente, um pouquinho ele. Alessandro é animado, sabe? Alessandro, quando tá bem, ele é super animado, né, Alessandro? É. Gosta de fazer as coisas também, né? Aí eu animo ele, ele me anima, né, Alessandro? Deixa eu passar pra lá, peraí. Pegar você daqui. Cadê você? Mas é apertado pra pegar. Sim, tá lá. Tá lá, sim. É isso, tá, gente? É tarde. Que horas tem, Alessandro? É 9 horas, né? 11 horas. 11? Credo. Então, ventinho fresquinho, gostoso. Vocês sabem, né? A gente acabou dormindo de dia, aí chega essa hora, a gente tá sem sono, né, Alessandro? A gente não dormiu de dia, a gente foi dormir, era o quê? Umas 5 e pouca da manhã, 6 horas, eu acho. Acho que era mais de 6 horas, né? A Alessandro que deitou um pouquinho mais cedo, que era 5 e pouca. Aí chega essa hora assim, agora a gente tá sem sono. Aí, Alessandro, ó, pegar uma vassourinha, dar uma varridinha, né? Alessandro, despede aqui pro vídeo não ficar grande. Tchau, já. Pra seguir a gente, né? Segue a gente lá e curte. Isso. Curte e comente, né? É assim que fala. É. É isso aí, gente. Beijão.